Sejam bem-vindos de volta ao canal e hoje eu vou começar um novo quadro de um novo desafio. O desafio da ordem alfabética. Então, dando uma pequena introdução, não fui eu que criei ele. Ele foi aparentemente criado por uma youtuber que eu sigo. O canal dela se chama Drawing with Waffles e o link da playlist vai estar aí na descrição. Ele consiste em desenhar um personagem que você gosta para cada letra do alfabeto, começando obviamente com A e fazendo mais 25 speed paints até o Z. Ele é focado mais em fanarts, mas você pode adaptar ele para qualquer coisa também. Fazer desses com animais soa bem tentador pra mim, mas dessa vez eu vou me focar em fanarts mesmo. Enquanto eu pensava em ideias de vídeo, eu me lembrei desse desafio e, pelo conteúdo do canal, vocês já devem ter percebido que eu simplesmente adoro desenhar fanart. Então eu só pensei que seria perfeito pra mim. E com A, nós temos a Ako, protagonista do anime Little Witch Academy, que foi um dos primeiros animes que eu vi quando eu era menor, e simplesmente roubou meu coração. É um anime super fofinho sobre uma humana que quer aprender a ser uma bruxa e usar magia, mas ninguém põe muita fé nela porque ela é humana e é muito desastrada. E ela é bem caótica, tipo assim, ela tem uma energia extremamente caótica e eu adoro isso. Ele se destaca pra mim porque eu também amo o estilo dele. É meio difícil de explicar, mas meio que eles põem o máximo de detalhe possível usando o mínimo de linhas possível, sabe? Então fica tipo minimalista, maximalista. É muito louco, é muito lindo, eu adoro. E a abertura da primeira temporada e a primeira temporada no geral são as minhas favoritas. Eu nunca revi o anime, mas pelo menos na época, pelo que eu lembro da segunda, eu acho que isso se mantém até hoje. Eu aprendi isso de usar roxo vermelhado para sombrear as coisas por causa desse anime. Eu meio que traçava ele quando eu tinha uns 11 anos e eu tava aprendendo a colorir no digital. Eu copiava as cores também, mas eu nunca postei esses estudos específicos porque eles eram 100% copiados e... Não me entendam mal, eu usava base quando eu era criança porque eu não sabia que, eu não sabia que era realmente errado. Eu pensava que só por estar no Pinterest eu podia usar e... Não pode, não façam isso. Não sem a permissão do artista, sabe? Não façam isso, obrigada. Falando sobre a parte mais técnica do desenho, usei uma técnica diferente. Primeiro eu fiz o sketch a lápis, porque aí eu ia conseguir apagar qualquer coisa que eu tivesse feito errado. E depois eu lá em arte, entre aspas, de lápis de cor, que eu usei como base para passar a aquarela. Eu prefiro usar o lápis de cor que o grafite porque deixa mais bonitinho, sabe? A cor meio que se mistura com a cor da aquarela e fica um tom bem fofinho. Eu posso também manipular a cor que vai ficar. Se eu pegar um lápis azul, por exemplo, vai ficar diferente se eu pegar um lápis vermelho. E eu acho isso super legal. É mais legal que o grafite, que talvez vai ficar meio acinzentado, um pouquinho borrado. A não ser que eu queira deixar esse estilo no desenho, sabe? Mas eu preferi fazer daquele jeito mesmo. Eu comecei com uma cor base de aquarela definindo a silhueta do personagem e as estrelas que iam estar brilhando, porque eu queria que ficasse meio que um brilhinho bem suave em volta delas. Depois eu passei um gradiente no final para completar esse background, que... Aliás, o momento de pânico do vídeo foi quando o marrom do cabelo dela vazou no vestido, porque a impaciente aqui quer que as 10 camadas de aquarela sequem em 5 minutos. Mas ficou tudo bem, porque meio que parece um sombreado e dá pra relevar. E fora isso, eu simplesmente amei o jeito que os sapatos saíram, eu amei o jeito que o desenho ficou. No geral, eu gostei bastante. E ficou suave, e ao mesmo tempo passou bem a vibe da Ako. No planejamento para o desenho, eu tava tendo bastante dificuldade com a pose dela. Mas eu gostei de ter ido com essa.
como se ela estivesse se equilibrando. Eu usei uma referência minha mesmo fazendo a pose pro desenho. Eu achei que isso foi um ótimo começo para uma série tão longa. Eu pretendo usar uma base parecida para a maioria dos personagens, uma silhueta bem destacada nesse fundo degradê com a suavidade da aquarela meio que em contraste com uma line art definida, e cercar o personagem de elementos que lembrem ele também. No caso da Ako, eu usei estrelas porque quem assistiu sabe daquela cena da apresentação, que é bem marcante. Basicamente a Ako tem essa ídola bruxa que inspirou ela a seguir no ramo da magia. E uma cena que vive vindo como um flashback é uma das apresentações dela que a Ako pôde ver quando criança. E ela tentando alcançar as estrelinhas brilhantes do chão, do show, é tão fofo, tão puro, e eu achei que seria uma ótima ideia incorporar no desenho de alguma maneira. Também que estrela lembra magia, lembra bruxa, e meio que, não sei se é muito geral isso, mas me lembra pelo menos, e eu achei que seria uma boa. Falando um pouco mais sobre o conteúdo do canal, sim, eu tô obcecada em fazer fanart pelos últimos meses. É algo que me traz bastante conforto e eu adoro o sentimento de ter representado um personagem, uma pessoa que eu gosto, através de desenhos. É bem divertido e tudo mais. Também serve como um pequeno estudo onde você aprende o design de personagem que outra pessoa fez, sabe? É legal, é legal. Esse meu hábito de fazer fanart só começou mais recentemente, quando eu percebi que meus desenhos ou eram só meus personagens, ou pessoas aleatórias que eu imaginava na hora. E sempre que eu assisto ou consumo alguma coisa, eu sinto vontade de desenhar aquilo, tipo, desenhar fanart pra aquilo, desenhar algumas cenas, etc. Então, eu finalmente comecei a pôr em prática. E sim, eu tenho personagens e várias histórias diferentes, mas é todo um trabalho em progresso tão grande, uma whip super indefinida. E eu não sei quando eu vou me sentir confortável para introduzir mais sobre eles, a história deles aqui pro canal. Mas mais sobre eles tem no meu Instagram, que se vocês estiverem interessados, o link tá aqui na descrição. Eu não passo muitos detalhes da história ainda, porque, como eu disse, é uma grande whip e eu ainda tenho muito trabalho pela frente. Mas se tudo der certo, no futuro teremos mais vídeos relacionados a eles. Eu também tô planejando alguns quadros onde eu faço algumas coisas diferentes. Tipo um que eu faço estudo e um pintando coisas diferentes. Se você tiver alguma sugestão, deixa aí nos comentários, que eu vou apreciar bastante. As minhas calopsitas estão gritando no background, me desculpem, passarem assim mesmo. Mas, no geral, eu acho que foi isso. Muito obrigada mesmo por ter me acompanhado até o final. Sério, isso ajuda bastante. E considere se inscrever e deixar um like se você gostou. Materiais e outros links que eu mencionei vão estar na descrição do vídeo. Se tiver alguma sugestão ou crítica, manda aí nos comentários que eu também vou apreciar. Muito obrigada, até o próximo vídeo e tchau! Fiquem bem!